vivão! Inicialmente não tencionava falar sobre este musical, mas há dias, quando estava a ler The Complete Book of the 90s Broadway Musicals, achei que não poderia deixar para trás. E isso por duas razões. Primeiro, porque é mais um musical de Cole Porter. E segundo, tem uma das mais belas composições que conheço e que há muitos anos escuto na voz de Frank Sinatra. Night and Day. Night and Day é uma canção escrita por Cole Porter em 1932 para um musical de Guy Divorcé, que mais tarde foi adaptado num filme homónimo, estreado por Fred Astaire e Ginger Rogers. No musical da Broadway, Astaire contracenou com Claire Luce, isto em 1932. A canção tornou-se, ao longo dos anos, um dos mais famosos standards de jazz, interpretado por Fred Astaire, Bill Evans, Art Tatum, Billie Holiday, Frank Sinatra, Dionne Warwick, Ella Fitzgerald, Shirley Bassey, Ringo Starr, Doris Day, Charlie Parker, Dina Darby, Jamie Cullum e Etta James, entre outros. Em 1990 foi regravada pela banda U2 para o álbum Red Hot and Blue, em tributo a Porter e em apoio a uma campanha contra a SIDA. Guy Divorcé é um musical com música e letra de Cole Porter e livro de Dwight Taylor, adaptado por Kanye Webb e Samuel Offenstein. Foi o último show de Fred Astaire na Broadway, a quem pertenceu a primeira interpretação de Night and Day, em que Astaire dançou com a co-estrela Claire Luce. Foi em finais de 1932 que o mundo escutou pela primeira vez a canção Night and Day. Assinada por Cole Porter, ganhou voz na primeira vez a 7 de novembro desse ano em Boston, quando o musical Gay Divorce, com canções de Cole Porter e textos de Kanye Webb e Samuel Offenstein, baseado numa adaptação do original de um livro de Dwight Taylor, começou a sua rodagem nos chamados tryouts ou off-Broadway, espetáculos noutras cidades que precediam uma eventual estreia em Nova York, na Broadway. Com Fred Astaire como protagonista, naquele que seria o seu último papel na Broadway antes de se mudar para Hollywood, Guy Divorcé chegou ao palco do Hotel Barrymore Theatre em 29 de novembro, passando depois para o Shubert Theatre com uma carreira de 248 apresentações nessa sua produção original, seguindo depois para o West End em Londres. E que tal se escutássemos a canção que me fez decidir por mais este musical dos anos 30? Escutemos então essa magnífica composição, não na voz de algum dos inúmeros intérpretes que mencionei antes, mas nas vozes Ruben Madureira e Cici Martins. Night and day, you are the one. Only you beneath the moon and under the sun. Whether near to me or far, it's no matter, darling, where you are. I think of you day and night. Night and day, why is it so that this longing for you follows wherever I go? In the roaring traffic's boom, in the silence of my lonely room, I think of you day and night. Porque o dia vai amanhecer, eu não te quero perder. Dia e noite a dançar. Esta é uma das composições. Para mim, pessoalmente, será sempre difícil escolher nas 800 músicas que Cole Porter compôs
Quais as melhores? São tantas e tão bonitas que seria uma escolha extremamente difícil. Mas não tenho dúvidas em afirmar que Night and Day estará sempre no meu top 5 das melhores músicas de Cole Porter. Guy Alden, um escritor americano que viaja pela Inglaterra, apaixona-se perdidamente por uma mulher chamada Mimi, que desaparece após o seu primeiro encontro. Este é o tema do roteiro do musical. Para distraí-lo do amor perdido, o seu amigo Teddy Egbert, um advogado britânico, leva-o até Brighton, onde Egbert conseguiu um correspondente pago para ajudar a sua cliente a obter o divórcio do seu chato e envelhecido geólogo, marido Roberto. O que Guy Alden não sabe é que o cliente não é outro senão Mimi, que por sua vez o confunde, porque ele tem vergonha da sua ocupação para dizer o que é que faz da vida, ou seja, escrever romances baratos, estripadores de corpetos sob pseudónimo com um baixo pagamento correspondente. No final, quando o marido dela aparece, ele não fica convencido pelo falso adultério, mas é então involuntariamente revelado pelo garçom do resort, como ele próprio sendo genuinamente adúltero. Este era o primeiro musical sem a irmã da Astaire, Adele, que se reformou do show business e se casou com Lord Charles Cavendish após o seu último show com Fred, de Bandwagon, em 1931. Quando foi convidado para fazer o Bandwagon em Hollywood, tanto Fred como os produtores recusaram a participação da Adele Astaire por causa do seu mau feitio. Lembram-se? Falámos nisto há coisa de 15 dias atrás. Em relação aos temas musicais de Gay Divorcé, há 3 composições que se destacam. A principal, Night and Day, que já escutámos, mas existem outras 2 que periodicamente são gravadas até aos dias de hoje. Um exemplo é esta que vamos ouvir agora. Tem o nome de After You, é a canção de abertura deste musical e foi gravada um mês depois da estreia do Guy Divorcé por Fred Astaire. Mas tem sido periodicamente gravada até aos nossos dias. Ainda há bem pouco foi gravada por Kiriti Kanawa e John Barrowman. A versão que vamos ouvir é uma gravação dos Instant Classic Quarteto, gravada em 2015. Então, After You, até já! Though with joy I should be relieved that at last you came my way, there's no further use concealing that I'm feeling far from gay. For the rare allure about you makes me all the plainer see how inane, how vain, how empty life without you would be. After you, who could supply my sky of blue? After you, who could I love? After you, why should I take the time to try? For who else could qualify after you? Hold my hand and swear you'll never cease to care, for without you there, what could I do? What could I do? I could search years, but who else could change my tears into laughter after you? After you,
sky of blue. After you, who could I love? After you, why should I take the time to try? For who else could qualify after you? Hold my hand and swear you'll never cease to care, for without you there, what could I do? I could search years, but who else could change my tears to laughter after you, my love. Estamos de volta. Quando os produtores do Gay Divorce pediram a Fred Astaire para ser o ator principal em Hollywood, ele foi adiando uma resposta para poder passar o verão de 1932 cortejando a sua futura esposa, Phyllis, em Londres. Ele finalmente concordou e os ensaios começaram em setembro de 1932. O musical foi o último musical da Broadway de Astaire, acabando depois por se mudar para Hollywood, o seu único musical sem a irmã dela. Também no elenco estavam Eric Rhodes e Eric Blur, que ambos se tornaram famosos da empresa RKO do início dos anos 30, em rádio e cinema. O Gay Divorce abriu em testes pré-Broadway no Wilbur Theatre de Boston, em 7 de novembro de 1932, e depois mudou-se para o Schubert Theatre, New Haven, em 21 de novembro de 1932. Foi inaugurado na Broadway no Ethel Barrymore Theatre em 29 de novembro de 1932 e transferido para o Teatro Schubert em 16 de janeiro de 1933, acabando em 1 de julho de 1933 para uma série total de 248 apresentações. Dirigido por Howard Lindsay, com coreografia de Barbara Newberry e Carol Randall e cenografia de Joe Mielziner, o elenco contou com Fred Astaire como Louis Olton, Claire Luce como Mimi, Luella Gear como Hortense G, P. Huntley Jr. como Teddy, Betty Starbuck como Barbara Bray, Eric Rhodes como Tonetti, Eric Blore como Garçom e Roland Bottomley como Pratt. O show estreou no West End no Palace Theatre em 2 de novembro de 1933 com 180 apresentações. Foi dirigido por Felix Edwards, com Astaire, Luce, Rhodes, Blore, que repetiram os papéis que traziam desde o espetáculo da Broadway. Foram acompanhados por Olive Blakeney como Gertrude, Howard Cloud Alistair como Teddy, Joan Gardner como Barbara Bray e Fred Hearn como Octavius Mann. A turnê australiana, apresentada por G.C. Williams, começou em Melbourne no King's Theatre em 23 de dezembro de 1933. A produção apresentou os atores britânicos Madge Aubrey, Billy Milton e Iris Kirkcudbright como Mimi. A substituta de Kirkcudbright, Mona Potts, abriu o show como Mimi com 2 dias de antecedência depois que Kirkcudbright magoou o tornozelo num dos ensaios. A produção passou para o Teatro Royal nas cidades australianas de Adelaide a partir de 21 de abril de 1934, onde iria percorrer várias cidades ao longo de toda a Austrália. Temporada de perto, com início em 5 de maio de 1934, G.C. Williams apresentou 3 comédias musicais: The Girlfriend, o Gay Divorce, começou no dia 12 de maio, e Our Miss Gibbs, começou em 19
de maio, bem como uma única apresentação de The Gay Divorce no Calgary Town Hall em 29 de maio de 1934. As duas últimas paragens da turnê incluíram o Teatro de Sua Majestade, em Brisbane, abrindo em 9 de junho de 1934, terminando no Teatro Royal em Sydney, no dia 28 de julho de 1934. O roteiro é adaptado e as produções modernas profissionais são raras. A Godspeed Opera House encenou o show em 1983 e uma versão adaptada foi vista off-Broadway em Nova York em 1987. A produção off-Broadway de 1987 foi montada para a abertura do Martin R. Theatre Kaufman em Hell's Kitchen, em Manhattan. A produção estrelou Olivia Woodall como Guy Olden, Deborah Dickinson como Mimi, Diane Finlay como Hortense e Joaquim Romaguera como Teddy. Romaguera foi nomeado para o Drama Desk Award de melhor ator em musical pela sua interpretação. Uma versão de concerto foi apresentada no Carnegie Hall, em Nova York, em julho de 1993, e contou com Roberto Wesenberg como Guy, Roberta Luca como Mimi, Judy Kay como Hortense e Kurt Holman como Tonetti. Em Um Músico Esta Noite, em Nova York, produção de concertos realizada em março de 2004, e esta é a mais recente produção conhecida do The Gay Divorce. Vamos terminar escutando o tema Let's Knock Knees, da versão cinematográfica de 1934. E já agora, se não for pedido mais, deixem o like para os musicais. Fiquem bem e até para a semana. You're my type of a shy type of a beau, dear. Beg pardon? So let's do things. Really? I'll teach you a few things. Talking to me? Now who said just what you said? For I know, dear. Oh, no, I've been reading. I'm Yeah. not bashful. I'm bashful and bashful. I'm beginning to sense that. Yeah. When you're near, I feel so. Let's play housey. Oh, you make me feel so Mickey Mousey. Well-known lawyer at a place like this. You're sweet and so agreeable, and I feel so gosh agreeable. Do for me or I'll freeze, and let's knock knees. You are so Bill and cooable, and I'm so I love youable. Come cuddle closer, please, and let's knock knees. It's a sort of a game? They say make hay while the sun shines. Agricultural. So let's make hay, hay, hay while the moon shines. My heart's so tick-tock-tickable. Your lips are so lipstickable. You know your ABC, so let's knock knees. Oh, Guy. Never mind. It's so incomprehensible. It doesn't seem quite sensible. And yet I like it. Please, let's knock knees. It's almost hoi-polloi-able, and yet it's quite enjoyable. Ooh, I'm full of rhapsody. Too many people here. Ripping, skipping, lightly bounding. Stop it, knock it. Really? This is most astounding. It makes one feel so thrillable. Well, we've exhausted every syllable. I crave frivolity. I've got one. Let's rock and roll. Let's knock knees.